Amigas e amigas, tudo bem com vocês? Eu sou a Canogueira, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo nesse canalzinho lindo, que agora tem 350 mil inscritos! Muito obrigada, gente, de verdade, do fundo do meu coração, tô muito feliz. E para não descer, teremos 31 vídeos esse mês, além de presentes na sexta-feira. Toda sexta-feira eu vou entrar aqui ao vivo e sortear alguma coisa aqui para vocês, então fique ligadinho, beleza? Então, beleza. E no vídeo de hoje, eu trouxe para vocês apps de agosto, os melhores aplicativos para você usar nesse mês, os aplicativos que eu testei, gostei e quero compartilhar com vocês. E se você quiser compartilhar comigo alguns aplicativos, é só você comentar aqui embaixo que eu leio tudo, beleza? Então, beleza. E não esquece de deixar o quê? Um like marotinho aqui pra mim, porque ajuda muito e não custa nada pra você, pode ser? Então, tá bom. O primeiro aplicativo que eu vou mostrar pra vocês hoje é esse daqui, o Snapdropping, e ele é sensacional. Sabe o AirDropping do iOS? Ele tipo imita, só que para Android. Então, se você tiver Android, você pode trocar arquivos muito, muito rápido entre Androids. Então, o que você precisa fazer para trocar esses arquivos é você ter o aplicativo do Snapdrop e o seu amigo também ter. Aqui, ó. Daí a gente abre daqui, abre de lá. Olha, estão procurando, já encontrou. Daí eu vou mandar desse celular para esse. Então, eu vou tocar aqui em cima. Vai abrir aqui minha galeria ou a parte de arquivos. E já tá chegando aqui nesse outro celular, olha isso, que incrível. Como é vídeo, demora um pouquinho mais, mas imagem é tipo instantâneo. Eu vou colocar aqui em salvo, vou mandar a foto pra vocês verem o quanto é rápido a foto. Ó, mandei uma foto, foi super rápido, vocês viram? Gente, é instantâneo, sério, vou mandar de novo. Vou mandar essa foto minha aqui, gente, pelo amor de Deus, é muito instantâneo. É muito, muito, muito bom. Eu adoro demais esse aplicativo e provavelmente não vou viver sem mais. Eu tô aqui com o celular da Motorola e os celulares com Android puro só tem essa parte aqui de fotos para você acessar suas fotos e tudo mais. Não é uma galeria propriamente dita e eu sinceramente não gosto dessa galeria aqui. Então, eu encontrei essa daqui que chama Pictures, que ela é muito legal. Olha o quanto ela é bonita. Ela é muito bem organizada e ela é bonita, real, oficial. Aqui você pode organizar de outra forma, ó. Como você quer de grade, você quer de mosaico, você quer de lista. Ó, o mosaico fica assim. Tocando aqui nessas três barrinhas, ó, você tem acesso a muitos álbuns, a todos os álbuns, e aqui fica todas as fotos. Todas, todas mesmo. E é muito organizadinha e eu acho ela muito melhor do que o Google Fotos, por exemplo, que eu não gosto. Nosso próximo app é um aplicativo muito diferente, para quem gosta de gravar a tela do celular. Eu sei que os celulares hoje em dia já estão vindo com o gravador embutido, mas a maioria deles, a qualidade não é tão boa, ou fica aquela barra de notificação aqui na tela falando: tô gravando, tô gravando, tô gravando. E eu encontrei esse aplicativo aqui que se chama Eye, que ele é muito bom. Ele é muito simples. Para você gravar a sua tela, é só você tocar aqui nesse olho, ó. E vai iniciar a gravação. Tá gravando a tela, gente. Vou fechar aqui e vou entrar aqui no Pinterest, por exemplo. E você pode perceber que não tem nada falando que tá gravando. Nada. Nenhuma notificação, nenhuma barrinha de pop-up aqui atrapalhando sua gravação. Nada, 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 nada. Para você parar essa gravação, é só você baixar aqui as notificações e vir aqui, ó, nessa opção de AI. E aí você clica aqui embaixo, ó. E stop record. Pronto, parou de gravar. Muito, muito simples. E o app é muito, muito simples e muito útil, né? O nosso próximo app é o Anime All Papers, mas ele não é só de animes, tá? Pra deixar claro. Olá, cara. Bem-vindo ao Anime All Papers. Olha que chiqueza. Tem propaganda. E o mais legal, gente, é que quando você abre o aplicativo, ele já mostra sugestões de temas para você colocar no seu celular, ó. Tem várias coisas. Mas se você quiser ver todas as opções, é só você tocar aqui na tela, ó, e vai abrir esse menu. Você pode se favoritar, baixar, compartilhar. Ou você pode vir nessa opçãozinha aqui, ó, que você vai ver todas as pastas de wallpapers que nós temos aqui. Então tem desde jogos, entretenimento, animais, a galáxia, que é sempre o que eu gosto de ver. Então, ó, tem várias coisas aqui que você pode escolher. Nossa, essa aqui é perfeita. Já usei ela milhões de vezes. E aí, se você quiser ver como ela vai ficar no seu celular, é só você vir nesse cantinho, ó. Essa aqui é a tela de bloqueio. Se você tocar aqui, vai mostrar a tela inicial, tipo, simulando a tela inicial para você ver como que ficaria. E para você baixar, você tem que assistir uma propaganda. Então, vamos aqui assistir um anúncio. Ó, que vai contando, ó. 3, 2,
um, acabou. E aí você pode aplicar na tela inicial, na tela de bloqueio ou em ambas. Vou colocar aqui em ambas. Pronto! Olha como ficou. Olha na tela de bloqueio. E o aplicativo tem muito, muito, muito wallpaper lindo, maravilhoso pra você explorar. Olha isso, que coisa mais linda. Enfim, tem muita, muita coisa mesmo. Lindíssima aqui nesse app. Recomendo vocês baixá-lo com certeza. O próximo app é um joguinho, chama Crash Drive 3. E ele é um jogo de desafios, sabe? Então você tem que... Gente, essa unha é assim mesmo, tá? Uma escura até clara. Antes vocês acham que eu tô louca e fiz só metade da mão. Esse jogo você dirige um carro e você tem que fazer os desafios que aparecem aqui. E também tem que fazer várias acrobacias com seu carrinho. Seu carrinho é um carrinho bem mais ou menos. Tá carregando, peraí. Ó, esse é meu carrinho. Aqui eu vou pra frente. Aqui eu vi e tudo mais, né? E aí toda hora tem um desafio diferente. Ó, eu fiquei não sei quanto tempo no céu, então eu ganho não sei quantos reais por isso. E aí vai aparecer vários eventos aqui pra vocês fazerem alguma coisa. Tipo, eu participei de um evento e eu tinha que destruir uma bola lá. Colete o maior número de moedas. A gente tem que sair por aí pegando moedas. Vocês estão vendo moedas? Porque eu não estou vendo moedas. Olha, tem uma moeda. Ah, moleque. Cadê? Eu tinha visto aqui agora. Agora não era. Ah, aqui ela. Pronto, peguei uma moeda de bronze. Eu tô em quarto, porque sou bem ruim mesmo nesse jogo. Ó, achei outra moeda ali, vamos ver se alguém não vai pegar ela antes de mim, né? Enfim, você tem que cumprir os desafios do jogo. São muitos desafios legais. E aí toda hora tem uma missão nova pra você. É bem legal. Esse aplicativo é um aplicativo de saúde virtual, bem-estar digital, que ele vai te contar exatamente quantos minutos, tempo você passa no celular e cada coisa que você passa fazendo. Aqui, ó, em screen time. Aqui você pode escolher uns wallpapers e tudo mais. Mas, assim, tô nem aí, tá? Eu, hoje, passei 3 horas e 30 minutos nesse celular. E 23 horas foi nas configurações, 20 minutos em jogos, no 20 minutos em entretenimento. E aqui mostra, olha, quais são os apps que foram usados nesses 23 minutos. Então, se eu tocar aqui, ó, mostra todos os apps que eu usei nesse tempo que ele disse que eu usei, né? Aqui, ó, Lifestyles e Comunicação. Ele também me conta, usei Pinterest desse tempo. E dá toda a lista de coisas que eu usei nesse celular hoje, o que é muito legal. E é muito bom porque você consegue controlar o tempo que você usa cada coisa e entender o que que tá roubando o seu tempo e o que que não tá. Eu adoro esse aplicativo demais mesmo. E ainda dá pra colocar esse wallpaper na tela principal, ó. Notas flutuantes. Esse aplicativo é exatamente o que o nome diz. Notas flutuantes. Ele tem a versão Pro e tem a versão grátis. Eu vou usar a versão grátis. Aqui no maisinho, ó, você consegue colocar uma nota. Então, sei lá, editar vídeo. Coloquei aqui. Aqui você pode trocar a cor. Vou colocar rosa. E aqui nessa opçãozinha, ó, nesse clipezinho, você consegue trocar o ícone. O ícone que você quer que apareça lá na sua tela. Vou colocar aqui a maletinha, que é trabalho. Vou dar um ok aqui. E pronto. E aí, olha, ele já aparece aqui na tela, tá vendo? E você vai coloca aqui na sua tela e ele vai ficar aqui. Então, qualquer coisa que você for fazer aqui no celular, esse relembrete vai aparecer. Ou seja, você não consegue perder o seu tempo. Esse aplicativo é bem legal e dá pra você colocar mais de uma tagzinha na tela. Então, por exemplo, vou colocar aqui almoço, né? Vou trocar aqui, colocar essa carinha e ok. Vem pra cá automaticamente, ó. E você pode colocar onde você quiser. Aqui, aqui, enfim. E você pode ir tacando coisa aqui, ó. Deixa o like. Like, like, tanana. Vou trocar a cor aqui, vou colocar o quê? Um rosita. E olha, mais um lembrete aqui. Você pode colocar quantos lembretes você quiser. Vários mesmo. Adoro esse aplicativo, não tem nem o que falar dele. Ah, e caso você queira fechar essa notificaçãozinha aqui na tela, você pode apertar e segurar e trazer aqui em arquivar. Pronto, ela sumiu aqui da sua tela, mas tá dentro do aplicativo. O próximo é um navegador muito incrível. Ele chama Navegador Multivisão. E deixa eu tirar aqui todos esses lembretes, porque senão vai atrapalhar aqui. E aí, por exemplo, aqui é um navegador normal, né? Você tá vendo a tela que eu abri, mas vamos supor que você quer abrir
três telas ao mesmo tempo que nesse navegador. Você vai vir aqui nessas três barrinhas e vai colocar aqui, ó, Trip View. Temos três telas aqui para você fazer quantas atividades você quiser ao mesmo tempo. Ó, você consegue mexer e tudo mais. Aqui eu vou colocar, por exemplo, uma pesquisa. Pode ser. Coloquei YouTube de novo, mas você vai ver que aqui é a tela inicial, ó, tá vendo? E você pode colocar até quatro telas, o que é muito massa. Ou se você tá achando pouca tela ainda, você quer mais telas, você pode vir aqui na barrinha e colocar seis telas. Aqui, quando passa de quatro, eu já acho que é desnecessário. Mas vai que você quer, né? Eu não sou ninguém para julgar. Esse aplicativo é muito legal porque te permite ter várias abas abertas e acompanhar vários conteúdos ao mesmo tempo. Eu amei demais, não tenho nem o que falar dele. O próximo app, ele é muito legal porque ele sabe exatamente como tá a sua rede de internet, quantos gigas e tudo mais. Então eu vou entrar aqui, ó, chama Meteor. E tem alguns programas desse que não falam a medida real, sabe? Então esse aqui é muito fiel mesmo, real oficial. E aqui, olha, eu tô bem longe da minha rede Wi-Fi, então ele vai medir realmente de onde eu estou. Ó, tá bem, bem pouco mesmo. Tá horrível minha internet. Eu pago muito mais do que isso. Nossa, tá triste. Mas realmente ele faz a leitura real, faz testes. Tem como você fazer mapa de cobertura para você saber qual a melhor internet que tá funcionando no lugar. Eu apaixonei nesse aplicativo, verdade. Esse joguinho aqui se chama Old But Out. E o que ele tem que fazer? Você tem que realmente descobrir os puzzles. Eu passei algumas fases lá no meu outro celular, gente, e que treta, serião. Esse joguinho é um joguinho onde você é esse robozinho aqui e você tem que passar os puzzles. Cada puzzle tem um problema para você resolver. Eu não lembro como eu passei essa primeira aqui no meu outro celular. Mas ele é um joguinho muito legal, onde você tem que realmente resolver as tretas do jogo. E é um jogo inteligente, sabe? Então você tem que colocar os negocinhos pra você subir. O Benini não pula, ele só fica andando assim, esse robozinho, ó. Ele não anda, não pula nada. E você realmente tem que resolver para ele conseguir prosseguir. E aí, amigos, gostaram dos apps de hoje? Eu espero muito que sim. Tem muito aplicativo legal. E não esquece de me seguir lá no Insta, porque eu tô postando todos os vídeos que saem aqui lá pra vocês ficarem ligadinhos. Tá bem? Então tá bem. Eu vou ficando por aqui. Um beijo enorme pra vocês. Até a próxima e fui!